Thank you.
Yeah.
Petrona. Ah,
Turn. Upstairs.
Castros pistol som han brukte I angrepet 26 juli 1953. I'm going to get it behind me.
Dan kami butuh
aktivt. Om du flyttar har det här man kan ha här aktivt. Gå ut med er och med detta. Alla annan, i de internet vi har lagerat i den här protokoll, men vi har på Sudan, Fati, representanter, Jorgen, Julian, Rebecca Kara,
Thank you.
Demonstrators,
dal singolo fatto dalla manifestazione. Absolutely.
10 horas, recebi o telefone de algum senhor Zé António, e o serviço já vem hoje. Ah, não, ontem eu tive com o serviço até as 9 horas. Eu disse ele. Eu agora eu vou levar umas revistas e jornais aí para o senhor bispo. Mas não, o senhor bispo já sabe, a minha deve estar. Não, eu ontem. Para vocês namorarem aqui, é pecado da boca. Eu não sei se você vai fazer isso. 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 Eu não sei se você vai Eu não sei se você vai fazer isso. E pronto, porque eu tenho a vida nessa trabalho. Meu Padre, Obrigado.
Ini agora ini ne passa non ne mai nega. E non dani fora ne mai e mi la mia la vera nega. Regala. Arbi di dana ne di parte quasi più se via che mi chiaro. Amo se da tempo. Yeah. Câmara Eclesiástica, onde está o escritório do Sr. Bispo. Sim, estão os quartos para os andorinhos padres.
Santo, Senhora. Amém. Ai, Jesus Cristo, em graça, alma, pão e dor, junto com o Espírito Santo, ela vai vir. Amém. Não vale em si, a malocata, o mistério santo, e amém. A creio lá e te salve. Confessa e te salve. Mistério firmia. Ai, ora, Senhor, que não é tão animado, não morre cedo. Sabe aí, da pão, morre, se não tua mão, só é. Passai, que se não há, me nada se virita, virita, bota, puta, roi. Ame, vai, câmara, uma baguita, a comunga de Cristo, no puta, e se não rã, por Espírito Santo, e por um, ame, vela, livre, no puta. Na noite da igreja, no cara ele é morrai, para o meu ver amor de veloz, pura e caridade, o mundo que é Santo Padre, João Paulo II, no atarraio, na irmã, no corpo, no velho, serviço, no novo, no povo. A memória, uma vala de sira, no velho, mate, valã, por e reino, firmete, mora e sia. A nova sira, na velha, com a nova mundo, selo, se não sira, vou, peita, volta, na puta da nona. Na nessa dia, no outro, por e Cristo, ó Cristo, e a Cristo, Ami ri, nai na fatin tabo, tina batina, mutu ko Espírito Santo. Amém. Claramente, toma camura, vai dar
Thank you.